E isso é fundamental para que a gente faça todo esse sistema funcionar. A partir daí, a partir só deste momento que a gente coloca todas essas estruturas em funcionamento, é que nós vamos colocar os dentes entre as arcadas para, com um equilíbrio que nós devemos ter, primeiramente na articulação temporomandibular e um equilíbrio muscular, somente aí nós poderemos dar um equilíbrio oclusal, chamando a isso aqui de estabilidade ortopédica ou a harmonia funcional. Então, o Dr. Dalcio, ele no seu livro, ele foi muito feliz, inclusive aqui vocês podem ver toda a sequência que ele tem, nesses desenhos que eu coloquei na lateral, ele na capa do livro dele, ele coloca que para você ter um sorriso perfeito, uma harmonia oclusal perfeita, obrigatoriamente